The master is in danger. Hurry. You must reach his chamber, Kuro. Salve, salve, rapaziada. Beleza? Hoje a gente vai fazer o modo história do Shadow Blade Reloaded. Beleza? Vamos escolher aqui um mapa, uma tela. Na verdade, estão quase todas bloqueadas, só tem a primeira liberada. Para variar, claro, né? Lógico, porque estariam outras liberadas. O jogo foi lançado tem pouco tempo, estamos jogando no PlayStation 4. Vamos ver o que pega. Jogo novo, expectativa nova. Já veio o primeiro mestre, né? É o Buffalo Jack. Eu acho que é isso. Primeiro aqui já era, já foi pro saco. Era só isso. Beleza. Tá até essas estrelinhas aqui, né? Essas, pulando. Opa. Vamos chegar lá em cima. Cara, uma facada, uma espadada, um chute, os caras já eram. Muito fácil. Tipo, Homem-Aranha. Tem estrela, acho que não sei o que é isso. Beleza, vamos descer. É um jogo muito simples, então não tem muito segredo, né? Nem o que falar também. Aquelas estrelas ninjas. Vamos ver o que tem aqui em cima. Tem uma estrela. E agora? Matar esse daqui agora. É o filho da puta. Olha. Pelo menos esse aqui se defende mais do que os outros. Putz, tem umas estrelas do outro lado. Aí vou pro saco. Como é que quebra isso aqui? A gente tem que pular, será? Esses bagulhinhos ali, aquele maior, é tipo um checkpoint. Se bom, se volta dali. Não, é um jogo muito simples, não tem muita coisa. Na verdade não tem nada, é só isso aqui. Só ir progredindo no mapa. E matando os inimigos que vem pela frente e catando esses bagulhinhos aqui, essas estrelinhas. Shadow Blade Reload. Game novo do PlayStation 4, né? Acho que tem, acho que uma semana, alguns dias aí que foi lançado. Trazendo mais essa novidade aqui no canal Gameplay, pra quem acompanha diariamente aí. Sobe vídeo quase todo dia, até 2, 3 vezes por dia. Os pontos que a gente fez aí, vamos para a próxima. Vamos ver o que pega aqui. Sempre com novidades, lançamentos, trailers. Isso é um lançamento, né? Shadowhunter é o próximo. Galera, putz, ela aparece como o mestre de mau boi. Uma arma com uma mira.
dificuldade que eu enfrentei no jogo até agora foi esses bagulhos, esses stacks subindo e descendo. Só. Nada demais. Não é um game fodaralho, apenas mais um jogo aí. Pra quem curte, né? Não é o meu caso. Putz, desculpa, sabe? É, foi a parte mais difícil que eu peguei, foi isso aí. Cara, mira, mira, mira e ainda erra o tiro. Bosta. Opa, agora pra subir aqui. É agora. Vai. Era. Putz, quase que eu morro. Já era mais uma, vamos fazer uma terceira. Só pra gente mostrar mais um pouco do game. Não tem muito segredo, não tem muita coisa. Bem simples e fácil de jogar, então. Na verdade é só isso aqui, ó. Subir, descer, catar as estrelas e matar os carinhas que vêm pela frente. Não tem muita coisa pra fazer, não. Nem muita dificuldade, na verdade dificuldade nenhuma. Segunda vez que eu morro no jogo. Por mais simples que seja, ainda consigo morrer. É um bosta. Trilha de fundo é bonita. Jogabilidade é boa, fácil, com muita. Muito segredo não. Não, aí eu fui burro pra cacete também. Cacete. Porra, mano! Virou brincadeira agora? Dado ele já era. Estrela pra cacete também pra pegar. Fiz um pulinho. Puta que pariu. Que foda isso. Bora subir logo aqui, ó. Já tá aquelas estrelas lá. Olha o tiozinho. É o tiro. É isso aí, rapaziada. Primeira parte completa do game, do Shadow Blade Reloaded. Para quem gosta, no lançamento para PlayStation 4, onde eu estou jogando, de 2016. Mais um lançamento para quem gosta. É um bom game. No meu caso, eu não gosto, não é o tipo de jogo que eu pagaria, que eu compraria, que eu passaria muito tempo jogando. Então, estava disponível para download, a gente fez, só testou ele, não é grande coisa. Não recomendo, no meu caso, para quem gosta, é um da hora, passar um tempo aí. Espero que vocês tenham gostado, muito obrigado a todos que vêm acompanhando o nosso canal todos os dias aí.
Essa é a nossa segunda gameplay de hoje. Ainda tem mais uma que eu vou subir daqui a pouco. Espero que vocês gostem. Muito obrigado. Valeu. Até a próxima. And tchau.